pessoal, bem-vindos ao canal da Miss Fashion. No vídeo de hoje, nós vamos falar um pouco sobre os produtos que nós usamos no banho e tosa. Para falar um pouco melhor sobre esses produtos, a gente resolveu convidar um groomer referência nacional, que é o Edgar. O Edgar já ganhou algumas competições nacionais e já foi para competições internacionais. Então, ele vai falar um pouquinho para vocês sobre os produtos que a gente usa, que são da Dog Co, e por que eles são muito bons. É com você, Edgar. Fala, galerinha! Tudo bom? Edgar Ferreira, groomer da Dog Co. Tô aqui pra apresentar nossa linha de shampoo em nome do Miss Pet, pet shop da nossa amiga Catarina de Manaus, que é maravilhoso, super prêmio, super luxo. Com nossos produtos fica mais ainda, tá, galera? Temos o pré-lavagem, que é 32% de detergência, um shampoo que limpa demais. É muito bom. Temos Color. O Color é um shampoozinho que pode usar em todas as cores. É igual shampoozinho neutro, tá, galera? Mas é Color que pode usar em todas as cores. Temos o branqueador, que é o nosso campeão de limpeza. Ele desencarna aquele cachorrinho que tá amareladinho. Ele desencarna. Ele tem que estar da flor da violeta. Temos o condicionador, que deixa um pelinho bem macio, bem top. Temos a nossa linha Brasil, que é linha de castanho e mel. Aí em Manaus você deve ser acostumado, né, galera? Que é super cheiroso. Temos o nosso desembaraçador, eu uso ele antes do banho, eu desembaraço pelo antes do banho, depois do banho para escovação, para finalizar também, para dar um aspecto lisinho. Então eu uso o desembaraçador. Temos o nosso Power Hand, que é para hand stripping, que eu sou fã, eu amo de paixão hand stripping. Temos a nossa área delicada, que é para quem assim, atópico, alérgico, passa no rostinho, passa no corpo inteiro, é um shampoo magnífico. Temos a nossa linha Ultra Volume, que é o shampoo, a máscara e o fluido texturizador, que ele deixa o pelinho mais volumoso, mais fofinho. Temos o nosso cronograma capilar, que é para todos os tipos de pelo, tá, galera? E aí, em Manaus, eu indico e aprovo. Vão no Miss Pet. Miss Pet é sucesso. Edgar Ferreira falando.